Neste vídeo vamos fazer o toner CB542A, que serve nas máquinas CP1215, CP1510, CP1515 e CM1312. Para todos os cartuchos dessas máquinas, o processo de recarga é o mesmo. Para iniciar essa recarga, retire os dois parafusos do lado deste contato. Após você tirar os parafusos, retire a tampa. Com esse movimento, separe as partes. Retire também o PCR. Vamos retirar a lâmina de limpeza para uma descontaminação mais detalhada. Esta lâmina é fixada por dois parafusos. Após você soltar os parafusos, retire a lâmina. Vamos fazer a desmontagem do reservatório de toner. Iniciando a desmontagem na tampa do lado das engrenagens, existe apenas um parafuso. Além do parafuso de fixação, esta tampa também contém um pino que está arrebitado neste canto. Com uma chave de fenda, force o canto dessa tampa. Após romper o pino, tire a tampa. Após tirar a tampa, retire as engrenagens. Após soltar o parafuso, com uma chave de fenda, force o canto dessa tampa. Retire essas arruelinhas de plástico. Retire o develope. Vamos retirar a lâmina. Ela é fixada apenas por dois parafusos. Este é o rolo de espuma. Ele contém, nas suas duas pontas, buchinhas como esta, que serve para vedação. Retire para limpeza. Para uma descontaminação do seu cartucho, use sempre um aspirador específico para toner. Para uma limpeza detalhada das peças, use sempre um pano limpo umedecido de álcool isopropílico. Vamos à limpeza da lâmina dosadora. Faça sempre esse processo, do meio para as bordas da lâmina. Vamos à limpeza do developer. Inicie sempre pelas pontas, onde contém graxa. Vamos à limpeza do PCR. Inicie a limpeza pelas pontas, onde contém graxa. Vamos à limpeza do cilindro. Retire também toda a graxa que existe na sua ponta. Com um bastonete, limpe os contatos do PCR. Esta é a lâmina coletora. Com o uso, ela tende a entortar para dentro. Isso faz que o toner caia dentro da máquina. Com o dedo, volte ela para fora. Caso as engrenagens estejam contaminadas, use uma escova e álcool para limpeza. Após uma limpeza detalhada das peças, vamos iniciar a montagem. Instale a lâmina. Passe guinar na lâmina de limpeza para uma melhor movimentação do cilindro. Passe graxa condutiva no contato do PCR. Coloque o PCR. Passe vaselina sólida no encaixe do cilindro. Isso evitará o desgaste.
Passe vaselina sólida também nessa tampa, onde vai fixada a outra ponta do cilindro. Instale a tampa lateral para verificar a movimentação do cilindro. Após testar a movimentação do cilindro, retire qualquer excesso de quinar que fique no PCR. Para uma melhor qualidade na sua cópia ou impressão, use sempre toner específico do seu equipamento. Pese o reservatório antes e depois de colocar o toner. Se o cartucho for colorido, a diferença deverá ser de 40 gramas. Se for preto, 50 gramas. Vamos à instalação da lâmina dosadora. Você irá colocar os parafusos, mas não deve apertar até o final. Deixe a lâmina solta. Vamos calibrar a lâmina dosadora. Use uma lâmina como esta, uma lâmina calibradora de 1 mm. Coloque ela entre a lâmina e a carcaça. Aperte com o dedo para que ela se firme. Em seguida, aperte o parafuso. Retire a lâmina e repita o processo do outro lado. Instale as arruelinhas no developer. Esta ponta maior deverá ficar do lado das engrenagens. Instale as buchinhas de vedação na ponta do rolo de espuma. Vamos passar graxa condutiva na tampa que tem contato com o developer. Passe vaselina nessa tampa. Quando você movimentar o developer, o toner deverá ficar de uma forma uniforme em todo o rolo. Esta mola deverá ficar encaixada neste pino. Vamos trocar o chip. Após você fazer a recarga dos cartuchos, imprima uma página de teste para você verificar a qualidade da sua impressão. A impressão estando em ótima qualidade, a sua recarga está finalizada. Esta foi a recarga do toner da HP CP1215, CP1510, CP1515 e CM1312.